Agora a gente traz uma história que ainda está sendo investigada, mas já causa muita revolta. Adolescentes disseram que foram agredidos na clínica onde eles faziam tratamento para dependência química. É uma denúncia que está sendo apurada e a gente espera que seja esclarecida logo, porque os funcionários é que teriam agredido os jovens. O advogado do dono da clínica nega as acusações. Vamos ver na matéria. Ainda é possível ver as marcas da agressão. O jovem, vítima de espancamento, sofreu até uma fratura e hoje anda com dificuldade. Ainda sinto um pouco meio aqui pela costela, né? Porque foi muito chute. E dói um pouco ainda. Eu não imaginava que ele fosse voltar pior do que ele foi, né? Agredido e até agora ele ficou internado um dia, tirou exames, né? Ele corre o risco de fazer uma cirurgia no rim. O adolescente de 14 anos e outros dois menores da mesma idade foram agredidos quando tentaram fugir da clínica particular que fica aqui na zona rural da cidade. Segundo o Conselho Tutelar, o tratamento para dependentes químicos custa R$ 1.000. A clínica será acusada por agressão e também por negligência, por não ter prestado socorro médico aos jovens que foram espancados pelos próprios funcionários do local. O proprietário da clínica não quis falar com a nossa equipe de reportagem e mandou um advogado. O doutor Eliel não confirma a agressão por parte dos funcionários. Houve uma fuga, de três menores se evadiram da clínica. Enquanto a equipe responsável estava na procura, outros dois fugiram. E nesse inteirinho, os fugitivos se encontraram. Existia uma rincha entre eles e houve a briga. Entre eles mesmos, fora da clínica. O Ministério Público está no caso. Exames de corpo de delito foram anexados aos depoimentos e entregues à promotoria. Constatamos que realmente os adolescentes estavam muito agredidos, espancados, com hematomas para o corpo todo. E aí nós fomos ao Conselho Tutelar de Pederneiras, já imediatamente retiramos, né, os adolescentes de lá. Inclusive um que não foi agredido, mas por medo ele preferiu vir embora. A polícia já está investigando, mas até agora ninguém foi preso. Nós estamos trabalhando na linha da lesão corporal, né, os maus tratos, o eventual cárcere, né, ou até também uma medida extrema de uma tortura, se assim, né, ficar comprovado. Né. Os garotos vítimas de agressão voltaram para casa. Desta triste realidade que começou com o crack e terminou com violência, só restou uma coisa, o arrependimento. Isso daí para mim eu não quero nunca mais.